Vamos observar aqui os números da AES Brasil Energia, referentes a 31/3/2024, um T24, começando aqui pela base anual, comparando um T24 contra um T23. A receita subiu 5,4%, de 786.262 para 828.604, um ganho de 42.342. Lucro bruto caiu 22,3%, lucro operacional menos 35,5%, resultado antes dos tributos sobre o lucro de um lucro aqui para um prejuízo, e o lucro do período passou de 13.934 para um prejuízo de menos 106.306, variação de menos 120.240. Margem bruta recuou 10 pontos percentuais de 38% para 28%. Margem operacional caiu 12 pontos percentuais e a margem líquida passou de 1,77% para menos 12,83%. Apesar do leve ganho de receita aqui, parte operacional aí, custos, despesas, tá muito legal não, hein? Vamos ver detalhes na DRE resumida, o que que houve ali no T24. Do 4T23 para um T24 na base trimestral, a receita recuou 14,9% de 973.633 para 828.604, uma redução de 145 mil. O lucro bruto caiu 38%, lucro operacional menos 53%, resultado antes dos tributos sobre o lucro de um resultado positivo para um prejuízo. E o lucro do período aqui no 4T23 de 58.629 passou para um prejuízo de menos 106.306, variação de menos 164.935. A margem bruta caiu 10,58 pontos percentuais, de 38,64% para 28%. Margem operacional recuou 15,51 pp e a margem líquida, variação negativa de menos 18,85 pontos percentuais, de 6% para menos 12,83%. Vamos ver aqui a DRE resumida, alguns detalhes para ver por que que fechou no negativo ali no T24. Vamos lá. A receita subiu 5,4%, porém os custos aumentaram bastante aqui, ó, 22,4% a mais. Como isso fechou com um lucro bruto aqui menor, menos 22,3%, de 299.473 para 232.540, variação de menos 66.932. E com o aumento aqui das despesas operacionais, fechou com um lucro operacional 35,5% menor, ou menos 86.270. E o resultado financeiro líquido, despesas financeiras também aumentaram bastante, hein? 69,5%, passou de menos 144.754 para menos 245.424. Uma variação aí de menos 100.670. Com isso, fechou aqui um T23 com um lucro positivo aqui, resultado antes dos tributos sobre o lucro de 98.492 para um prejuízo de menos 88.449, variação de menos 186.941. Então aqui não foi legal não, né? Receita aí ok, um leve ganho de receita, porém aumento de custos, aumento de despesas e aumenta aqui também as despesas financeiras com resultado financeiro líquido mais negativo. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou um T23 com lucro de 60.375 para um prejuízo de menos 102.368 aqui no T24. E atribuído aos sócios de 13.934 para um prejuízo de menos 106.306, variação de menos 120.240. Então, não foi muito legal aí não, hein? Vamos ver alguns indicadores para ver se as ações estão com valor interessante. Prejuízo por ação no T24, menos 18 centavos. Receita, últimos 12 meses, 3.473.000, com um lucro acumulado aí, últimos 12 meses, de 13.801. Margem bem magrinha aqui, ó, 0,4% margem líquida, últimos 12 meses.
Lucro por ação, últimos 12 meses, 2 centavos, valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 9,68, e um PL aqui muito elevado, hein? Um PL elevado aí pode comprometer o crescimento do valor das ações, ou até mesmo fazer as ações corrigirem aí, né? Se a economia der uma tombada, ou mesmo se o mercado aí perceber a ação como estando muito cara, né? Então, um PL elevadíssimo aqui, hein? 422,19, muito alto esse PL. PSR 1,68 não está tão elevado, porém, observando o conjunto todo aí, né? Sempre ver o PSR com outros indicadores, o PL não tá legal ali não. Então, PSR aí, observação, né? PVP 1,33, valor patrimonial por ação, R$ 7,30, ou seja, estamos pagando aqui ó, R$ 9,68 por uma ação que vale R$ 7,30, de acordo com o valor patrimonial por ação. Estamos pagando 32,6% a mais. Não está tão caro aí com base no PVP, porém com um PL tão elevado aí, né? A empresa está precisando entregar melhores resultados, hein? Retorno sobre o patrimônio líquido 0,3%, um retorno muito baixo, um retorno mais interessante estaria em torno de 15%. Patrimônio líquido 4T23 para 1T24, variação negativa, menos 124.513. Capital social realizado 4T23 para 1T24, não teve alteração, número de ações permanece o mesmo. Valor de mercado 5.826.000 com dividendos de 0,8% últimos 12 meses. Considerando aqui uma dívida líquida de 9.726.000 com um patrimônio líquido de 4.394.000, a alavancagem está bem elevada aqui, 221,3% dívida líquida sobre patrimônio líquido. Vamos ver aqui a variação do valor das ações. Elas começaram em 2024 valendo R$ 11,95, com base na cotação 9,68, uma queda de R$ 2,27, ou menos 19%. Um ano antes valiam R$ 12,35, uma queda de R$ 2,67, ou menos 21,6%. E elas começaram 2023 valendo R$ 9,50 e fecharam o ano valendo R$ 12,32. Um ganho de R$ 2,82, ou 29,7% a mais. Então, elas acumulam queda aí de 21,6% de um ano para cá no valor das ações. Observando aqui, a receita subiu 5,4%, resultado lucro bruto caiu 22,3%, resultado aqui lucro operacional caiu 35,5%, e aqui saímos de lucro para prejuízo, um T23 para um T24. Vamos ver o gráfico aqui. Comecinho 2024 ali, começou o ano já caindo, deu uma recuperadinha aqui, né? Porém, voltou a corrigir bastante novamente, hein? Tá tentando aqui subir de novo, só que com base nos resultados aí, sei não, hein? Vamos ficar de olho nos resultados, né? Ver o histórico aí, então acho que tá precisando entregar aí uns números melhores, hein? Vamos ver aqui mais alguns números então. Do 1T23 para o 2T23, a receita caiu 3% de 786.262 para 762.977. E o lucro caiu 41,5% de 13.934 para 8.150. Margem aqui, ó, 1,8 para 1,1. E aqui no 3T23, a receita subiu 19,1% para 908.641 e o lucro subiu 554% para 53.328. E aqui no 4T23, a receita subiu 7,2% para 973.633 e o lucro subiu 9,9% para 58.629. Margem aqui 6%. E aqui observando aí já do 4T23 para 1T24, a queda aí de receita e o prejuízo aqui, né? Então olha aqui no movimento que o gráfico vem fazendo, hein? Muito obrigado por sua atenção, desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima.